Minava, engolir minha cama, minava. Isso tipo de tornado coeto, tanto sujo, né? Fiz a palha, kachak. Kachak? Kachak. Circuit? Circuit, exato. A palha é circuit. Então deixa a palha, que é a cuxa, guri. Cuxa. Mara, não pode entender. Deixa eu me sentir na mazara. Ei, tu, cara. 3 секунди. Казвам ви от сега да знаете.